Fala galera! Hoje vamos falar um pouquinho aqui sobre o concurso da Secretaria de Finanças do município de Belém, capital do belíssimo estado do Pará, beleza? Se você não me conhece, meu nome é Rafael Barbosa, sou auditor fiscal da Cefaz Pernambuco e sou criador do Método 4.2. Estou aqui para falar um pouquinho sobre a mentoria também para vocês, tá bom? Ao longo da transmissão aqui vou explicando para vocês como é que funciona o processo de entrada na mentoria e se vocês quiserem passar no concurso de auditor. Né, já faço o convite prévio para vocês, o link está na descrição do vídeo, beleza? Não se esqueçam de dar o like, é muito importante. Dá o like aí, o joinha, e compartilha compartilha esse, esse vídeo com os seus coleguinhas, beleza? Eu vou trazer aqui slides para falar um pouquinho sobre esse concurso. Aí vejam, já adianto aqui, porque todo vídeo que é, eu faço aqui no meu canal, eu prezo pelo princípio né, o valor aqui né, do sem firula, sem frescura, sem perfumaria. É um concurso que estava. Autorizado e era previsto em 2021, está se arrastando. Ainda não viu, né? Já procurei informações né, com os contatos com as pessoas que eu conheço e está morno. Mas isso não significa que a gente não vá falar sobre ele, explicar como é que funciona o processo. Até porque, quando ele sair, e se sair, vai ser rápido. Né? A gente está em processo eleitoral, mas tem concurso sendo autorizado. Cuiabá, né? Tá, tá com banca definida aí, SS Cuiabá. Foi definida essa semana, né? Ontem. ISS Cuiabá. Então, a gente pode ter definição de banca, contrato tal, concurso rolando. Não deixe, né? A gente não sabe o que vai acontecer, acontecer na, depois das eleições e aí a gente pode ter, ser surpreendido com o concurso feito às pressas, tá? A procuradoria também do município de Belém já está é, tá com a necessidade, pode ser que saia tudo junto, né? Quando o concurso para procurador sai, auditor geralmente sai pertinho, tá bom? São carreiras irmãs, ali no sentido de o que dá para um dá para outro, beleza? Mas vamos ficar espertos, tá? O ISS Belém é um concurso muito aguardado. Já falei sobre ele aqui no canal há muito tempo, tá? Enfim, ele ó, é previsto desde 2021, ano em que a LDO trouxe a previsão. De lá para cá, por outros motivos, né, que não vale a pena a gente ficar falando aqui. A gente, é, a gente não tem mais ouvido falar sobre o concurso, tá bom? Outra coisa importante não tem registro de concurso anterior. Então, a gente vai falar aqui sobre um concurso novo na área fiscal, tá? Não é exclusividade de Belém, não. Tem outros lugares aí, outros entes federativos que têm essa característica, tá? No portal da transparência, vejam, a gente tem aqui, ó, a tabela de remuneração do auditor no ISS Belém. E vejam que ele vai de R$ 2.700 a R$ o vencimento inicial, tá bom? Isso aqui é vencimento inicial. Mas no Portal da Transparência a gente tem isso, ó. a gente tem remuneração de 29, 17, 22, 23. Só que se vocês observarem aqui, ó, ó os líquidos, tá vendo, ó? líquidos bem, bem altos. Então a gente tem é uma pessoa com remuneração de 23 ganhando 18, é porque na prática é maior um pouco, né? Então é, verbas indenizatórias, enfim. A gente está falando, né, de um município que fica no estado do Pará. E vai ter inclusive concurso para a Cefa do Pará. Você que está estudando para a Cefa do Pará, fica de olho no ISS Belém também. E é o que eu ensino na mentoria, tá? Quem pode o mais, pode o menos. Então, se você estiver fazendo uma bagagem boa para a Cefaz, ou para a Cefa do Pará, ou para qualquer outra Cefaz, dá sim para você buscar aqui uma aprovação neste concurso, um concurso do ISS da, da capital, beleza? E aí, claro, a aprovação vem quando a gente está. Competitivo, né? Se eu trabalhar minha competitividade com brevidade, né? com antecedência, eu consigo a aprovação. Vejam, é, a média de tempo que uma pessoa leva para ficar competitivo na área fiscal é de um ano e meio a dois anos. Então, entenda que quando eu falo com a pessoa em setembro de 2024, a gente já está falando de um tempo para ficar competitivo que vai transportá-lo até março, abril de 2026. <coughs> Então, abram os seus olhos. Ah, professor, mas tem um cara que vende um curso que promete aprovação em três meses. Veja só. O que é que acontece nesses casos? Que é importante a gente deixar claro aqui. Vejam. É comum a gente ver gente vendendo aprovação em três, quatro meses na internet. No Instagram está cheio disso. Entendam que é um mercado. Da mesma forma que, para um vendedor de roupas, pouco importa o uso que será dado a elas, para a empresa que produz material ou para as pessoas que vendem material, na maioria das vezes, pouco importa o que vai acontecer com o produto que ele está vendendo. Então, se você compra uma roupa na loja, e se você vai usar, vai tocar fogo nela, vai rasgar, vai doar o que você quiser fazer, faça. Porque para a loja o que importa é ele faturar. 99% dos materiais vendidos no mercado são nessa linha seguem essa linha tá o que vocês precisam e que vocês vão aprender sempre comigo aqui sobre simplicidade no estudo é usar o pdf completo da assinatura básica vídeo aula e um site de questões não tem firula. se você me contratar na mentoria dentro da, da entrevista eu vou pedir isso para você é uma das coisas que acontece com quem contrata a mentoria para de gastar dinheiro com besteira você não vai ver um, nunca um aluno do método 4.2, Comprando mapa mental, flashcard, essas coisas, porque não precisa. O que a gente precisa está no material completo. Vocês têm que aprender a utilizar o material completo. A ser eficiente no material completo. Porque não é porque ele tem 200 páginas que você vai deixar ele de lado. Porque o segredo dos aprovados é justamente encarar de forma eficiente essas 200 páginas. tá? Então fiquem espertos. O mercado está para vender. E você, como concurso, não pode estar para comprar. Tá? Porque seu objetivo não é consumir. Você não é um consumista. Você quer só passar no concurso e deixar de ser concurseiro. Deixar de ser liso, deixar de ser explorado no setor privado, enfim. Ter a tua vida, beleza? Então, eu faço o convite. Quero todos vocês na minha mentoria. Coloca o nome na lista de espera, fala com a Catarina logo tá e venham-se embora. Beleza? Aí, vamos lá. Eu, falo, eu gosto de falar sempre isso porque toda vez que eu estou falando com alguém, principalmente aluno novo, a gente sempre trabalha essa questão do de ser objetivo e simples, é o, é o básico que dá certo, tá bom? Vamos lá, benefícios da carreira, além dos vencimentos, há vantagens de adicional de tempo de serviço, de garantia de titularidade, gratificação de titularidade, enfim. Aí tem aqui, ó, 30, 35% para doutorado, 30 para mestrado, 25 para diploma de pós-graduação, que já é muita coisa, hein? 25, lá no tribunal eu ganhava 7. Beleza? Eu gosto de trazer o comparativo de editais de ISS para mostrar para vocês, porque como é um concurso novo, o que é que vai cair, professor? Então eu já estou dizendo para vocês aí. Se você quer ser auditor no ISS Belém, estude língua portuguesa, constitucional, administrativo, tributário, tá? auditoria, contabilidade geral, contabilidade de custos. Tudo isso aqui. Não tem nada estranho aqui, não, tá? Só que você não vai estudar ética agora, né? Mas todo o resto aqui, você pode ver que você vai encontrar repetição nos outros editais. É claro que tem matérias como finanças públicas, que às vezes não cai no concurso ou em outro, mas na base da, do Método 4.2, a nossa base é base ampla. Por quê? Quem pode o mais, pode o menos. Então eu vou trabalhar o mais. No mais que eu estou trabalhando com, meus, com os meus alunos da mentoria. Tem 20 matérias. São 20 matérias que vão deixar a gente apto a fazer qualquer concurso. E veja, na área fiscal a gente tem Receita Federal, 27 CFAIs, 26 capitais ISS e mais uns 200 municípios bons. Então, a gente vai trabalhar com essa... com essa... com esse... essa expectativa aí, né? Com essa quantidade, certo? E veja se eu pegar outros concursos de ISS, ó... Jaboatão, que acabou de sair, ó. Florianópolis, Cuiabá, que teve em 2018, né? Vejam que as matérias são todas velhas conhecidas. É por isso que eu estou dizendo para vocês: a inteligência do negócio aqui é escolher um edital base bom, amplo e trabalhar esse edital. Como é que eu vou trabalhar esse edital? Porque eu vou ter que bater esse edital várias vezes. Por que, que eu falo de um ano e meio, dois anos, para ficar competitivo? Que é quando o aluno consegue estar tá na terceira batida. Geralmente a aprovação está na terceira batida, a competitividade. A aprovação a partir dali. E a gente, para ser eficiente e bater esse edital rápido, já que são muitas matérias, como é que eu vou fazer? Aí é que entra o método 4.2. Tá? A gente vai trabalhar os ciclos de estudos de seis dias, são sete dias a semana, né? um é folga. E dentro dos seis dias a gente vai ter quatro dias para teoria, dois dias para revisão. Teoria, gente, é PDF ou vídeo-aula. Dentro desses dias aqui, a gente faz questões de fixação e a revisão a gente faz a partir das questões de teste. Está feita aí o cotejamento e a divisão que a gente vai ter que fazer de tempo. Mas aí a gente vai trabalhar os quatro dias de teoria e dois dias de revisão, alternando dois grupos, A e B. Em cada grupo, a gente vai colocar N disciplinas. Aí a gente vai colocar, dependendo da nossa carga horária diária, entre 60 e 120 minutos para cada matéria e isso vai fazer com que a gente resulte na quantidade de disciplinas no grupo. Então eu posso ter grupos com duas, três ou quatro matérias, dependendo da tua carga horária, tá? E aí a gente vai dessa forma, como são dois grupos trabalhar de quatro a oito disciplinas ao mesmo tempo, professor. Mas o edital não tem 20 matérias, tem, mas as outras vão ficar do lado de fora, no banco de reserva. Depois entra, porque se eu for colocar tudo ao mesmo tempo, eu vou ficar com tempos muito curtos ou vou ter que abrir muito o período da minha meta. E pode ser que isso me atrapalhe, porque eu posso passar mais que seis dias errando. E eu quero, a cada seis dias, verificar o desempenho do meu aluno. Para saber se ele está no rumo certo. Beleza? Só para vocês terem uma ideia, vamos supor que vocês comecem a meta segunda-feira. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Teoria. Revisão. Certo? Grupo A, grupo B, grupo A, grupo B, aí ó, revisa o grupo A, então eu vou revisar na sexta o que eu vi na quarta e na segunda. E na, na quinta, né? Na sexta, e no sábado que eu vi ter esse quinta. Vejam, se eu estudei aqui mandado de segurança, e aqui eu estudei habeas corpus, eu fiz questões de mandado de segurança, e eu fiz questões de habeas corpus para fixar no próprio PDF. Só que aqui na revisão. Eu quero mais, eu quero testar, eu quero sair do PDF, eu quero ir no site de questões, eu quero ver se eu aprendi mesmo. E aí eu vou testar. Vou fazer um mini simulado de habeas corpus e mandado de segurança. O que eu errar, eu reviso. Aí eu vou fazer uma revisão e um controle de qualidade do meu estudo. Esse é o pulo da gata. Vejam que em nenhum momento aqui eu estou usando mapa mental, resumo, nada. É teoria, questões. E a revisão dos erros. Eu posso revisar no próprio comentário ou no próprio PDF, porque revisar significa ver de novo. E é assim que eu vou trabalhar. É assim que eu vou trabalhar. Entendam, eu estou falando para vocês aqui para estudar com o básico. Então, comece com o que você tem: material em PDF, vídeo aula e é um bom site de questões. O resto é firula. E não se preocupe agora com carga horária, porque a gente vai aumentando carga horária conforme a gente vai ganhando bagagem Tem muita gente que sofre porque não consegue estudar seis horas, quatro horas e meia, enfim. A gente tem que começar a trabalhar essa bagagem aos poucos. O planejamento para a área fiscal, ele é de médio e longo prazo. Então, é um ano e meio ali para ficar competitivo. Se você focar na área, se mudar de área, zero jogo, tá? Sigam a metodologia do estudo incremental, é só colocar no Google aí que cai em artigo meu, que vocês vão ver como em pouco tempo a bagagem vai começar... A aparecer. Lembrando que a área fiscal é uma área ampla, a gente está falando de um município só, uma capital, tá? mas a gente tem os estados, a gente tem a Receita Federal, tem mais de mil municípios que fazem concursos de fisco. Então, se você tiver paciência, que é o que eu peço na mentoria, tá? se você tiver paciência para formar a bagagem, a aprovação se tornará inevitável que esse é um dos objetivos, tornar a aprovação inevitável. Tá? Então, venha-se embora aí, ó. nosso objetivo fazer você estudar do jeito certo, economizar teu tempo, enfim. Lembrando que eu não vendo sapato de um número só, quem me contrata sabe, não tem plataforma, não tem nada feito em grupo, o trabalho é feito de forma individual. tá? Você escolhe o mentor, o trabalho é responsivo e a gente vai trabalhar autonomia e autodidatismo para que você aprenda a estudar. Andar com as suas próprias pernas. E claro que eu vou precisar da sua vergonha na cara, né? Que aqui é um eufemismo para vergonha na cara. Porque só assim pra gente chamar o, o, a obrigação pra gente e conseguir ter a nossa aprovação. Beleza? Espero que tenham gostado do vídeo. Espero todos vocês na mentoria. Quero ser seu mentor, quero fazer você ser aprovado no seu concurso de auditor. Beleza? Grande abraço, fiquem com Deus.